então gravar mais um hino, seria Os Guerreiros Se Preparam, tá? Mina 212 da Harpa Cristã, né? E esse hino, Deus me deu ele num trabalho de alvorada. Nessa época a gente tinha aqui o pastor Antônio de Santiago, né? Hoje ele é pastor presidente, né, em Belo Horizonte. A gente fazia essa alvorada uma vez por mês, depois do culto de Santa Ceia. E aí a gente ia para a igreja e ficava lá. Encerrava às 6 horas da manhã, depois vinha a escola dominical, outros trabalhos. E num desses trabalhos, acho que umas 2, 3 horas da madrugada, a gente passava de casa em casa, né, cantando, acordando os irmãos. Quem queria seguir com a gente, seguia. Cantando e louvando Deus, lendo a palavra, fazendo uma oração em cada casa que passava. E num desses trabalhos, eu saí na rua, quando a gente saiu dentro da casa, Deus me deu esse hino, que eu não conseguia tocar assim. Eu só tocava na partitura, não conseguia criar nada, sabe, assim, de ouvido, assim, por ouvido, eu não conseguia criar nada. Aí Deus me deu esse tipo de coisa. Bispo Manuel Ferreira fala que tem coisa que a gente não aprende em escola, Deus dá pra gente. Então, essa foi uma das coisas que Deus me deu, né, a fazer. Então, eu passei esse hino aqui, o dobrado, que é que nem Márcio do Maria, Cisne Branco, Quarto Centenário, que toca nas bandas de quartel, né? Então, tá adaptado aqui pro violão nesse sistema, né? Então, que nem como eu estudei música 12 anos e estudei harmonização também, então ajuda na hora de escrever, né? A gente escreve a partitura e a gente elimina muitos erros, que talvez por ouvido a gente passa batido, né? Então vamos lá, Marcha dos Marinheiros, Mi maior.